T4 já vem nem lá, velho. Ó, caiu outro paraquedas, ó. Tem embaixo. No verde. Eu marquei. Target marked, send it! This is Striker 3-1, good copy. Olha essa gameplay, velho. Outro canilão, mais um. Good effect on target. Agora demora, mano. Acabou, não tem como. Eu vi um subindo ainda aqui, pô. Ah não, mano, tem mais negro nessa torre aí, velho. Não, não é possível. Tem geral, tem mais três. Meu Deus, velho. Pegou no sensor. Pena, velho. Como é que os caras conseguem fazer isso, velho? Vai estar um em cima lá? Não, tem três. Mas de novo, ele quer lá em cima. Ah, olha esses caras, neto. Go in here. Target marked, send it! This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. O cara não tem... Correct it.